Bom, Nagi. Parece que deu certo no final das contas. Não foi fácil convencer a sede, mas eu fui persistente. Com treinamento, as minhas mãos ficarão firmes e letais. Se for atrás do seu objetivo com esse entusiasmo, com certeza terá êxito. Obrigado por me pôr no caminho certo, Bassi. Tome isto como sinal da minha gratidão. Eu coloquei contratos novos hoje. Calma, amigo. Vem, pode chegar. Se conseguir melhorar isso de alguma forma... Fique à vontade. Já acabou? Este é o lugar. Vasculhe a região, Enkidu. Não quero você aqui. Eu não deveria ter sido visto. Você vai pagar! Eles sabem o que fazer.
Melhore. Vai, ele matou alguém! Agora não. Parece que dá para mover essa estante. Já vi pedras assim. Elas se movem quando se coloca bastante peso em cima. Não tem mais vasos pesados por perto. Preciso procurar em outro lugar. Voto de pobreza, uma ova. É tanta ganância que chega a cegar. A Carolíngia. Entendo por que Dervias cobiçaria essa moeda. الرياضيات المراجعة المقترحة التي أجريتها على حسابك
Fico tentado a levar esta moeda, mas nunca contrariaria a Dervis. سأحظى بصحبة وأنا على مشارف المرء. ألا تعتقد أنه أراد منا عكس هل ذكرت؟ غير معقول. لقد رجعت الأمر نحن بين يدي الله. مرة. المستحيل أن أتمكن من الأعتاب على بواباتنا. وحتى أصدقائنا يستعرضون على الحياة متى شاءوا. لدي فيض من الأسئلة التي أريد تقديمها إليه. الخليفة جرو صغير. وذلك ما حمل في هذه الفوضى من الأساس. مقطعاً في كتاب جوامع علم أستمر في رؤية هؤلاء القساوسة غريبي الأطفال حول المدينة. على الأقل. هذا إذن. Os guardas vão estar sempre em alerta. أنجبت إحدى كلاب الشرطة جراء منذ قليل.
Eu sei que... Quê? Espera só! Você está vindo. Me perdoe, Enkidu. Eu não fui vigilante. Toda a região está em alerta. Estão me esperando. Ela deve abrir alguma porta.
Você vai se arrepender! Eu sou temido no campo de batalha! Não ouviu falar disso? Tenho um bilhete. Alma de Voar tinha perguntas sobre o passado do nosso amigo. Inteligente. Ele marcou uma reunião na Grande Guarnição. Já foram dois. É melhor eu encontrar Fulad. E contar a ele que Al-Hu e Al-Aishma morreram. Eles não são mais uma ameaça. Voe livre, Enkidu.
Pode se mandar daqui. Espera aí. Olá. Que a paz esteja contigo, senhor. Por favor. Nunca te deixa na mão. Boa escolha. Vai arrumar o equipamento? Mais nada? Até mais. Espera, Ali. Primeiro vamos ouvir o que Bassem tem a dizer. Você concluiu as suas tarefas? General Jassur e Almirante Nader estão mortos. Você encontrou algo que identificasse Almar Dihuar? Não exatamente. General Jassur recebeu ordens para encontrá-lo na grande guarnição. Parece que o passado finalmente o alcançou. O Almirante Nader foi interrogado sobre o sumiço de suprimentos para militares turcos. Almar Dihuar não estava feliz. Então, Almar Dihuar está na grande guarnição, supervisionando suprimentos para mercenários turcos. Só há um oficial de patente alta o bastante. O senhor da guerra, Wasif Al-Turk. Wasif? Faz sentido. Há poucas outras pessoas que poderiam ter levado Besh. Besh foi levado? Ele nunca voltou. Wasif acabou de voltar de uma excursão para o Califa e está na guarnição. Se ele levou Besh, os dois devem estar lá. Então eu vou para lá. Wasif controla metade de Bagdá. Se a gente o desafiar e perder, podemos começar uma guerra que vai atingir até Alamut. Você precisa do Bassem. Tudo bem. Vou encontrar Bassem perto da guarnição antes de avançar. Mas não demore. Cansei de esperar. Entre na grande guarnição e mate o Wasif. Ele não pode escapar. E tem que parecer que Ali o matou. A segurança de Alamut depende disso. Farei isso.
Ali, está pronto? E quem é você para dizer o que eu posso ou não fazer? Há mais em jogo do que seu orgulho, Asif. Estamos em um caminho difícil. Chega! Tome cuidado com o que diz quando nos encontrarmos de novo, governador. Não serei insultado duas vezes. Esses são o Asif e o governador de Bagdá, Muhammad ibn Abdallah, ibn Tahrir. E ele deu uma ordem ao Asif. O senhor da guerra não gostou disso. O governador de Bagdá não tem autoridade sobre o senhor da guerra. A menos... Será que ele também é da ordem? Muhammad? Não acredito. Ele não é só governador, também é poeta e erudito. É um homem de caráter. Achei que ele pudesse ser nosso aliado. Bem, eu espero que você esteja certo. Já vai ser difícil lidar com o Asif. Temos que conseguir entrar na guarnição. Um dos regentes lá dentro é leal a mim. Você pode encontrá-lo perto da cozinha. Quando ele vir a faixa vermelha, irá ajudá-lo. O que você vai fazer? Vou encontrar Besh e libertar os outros rebeldes que estão na prisão. Vou deixar o Asif para você. Senhor da Guerra, você se veste com as cores do Califa para poder sequestrar e matar à vontade. Você é uma praga sobre a Terra. Seu chão está vermelho com tanto sangue daqueles que massacrou. Tudo isso porque buscavam liberdade, ou porque você temia que eles fizessem isso. Você se acha intocável, com tantos soldados à sua volta. Mas vamos invadir a guarnição, libertar Besh e ver todo o seu reinado de terror acabar. Acho que não dá para escalar essas paredes. Vou ter que achar outro jeito de entrar. Me mostre tudo. Pode voar para lá agora, Enkidu. As paredes dessa guarnição são tão inúteis quanto eles. Você viu os buracos nas paredes da guarnição? Qual é o sentido de ter paredes se tem buracos nelas? Tá falando da construção? Tem guardas em todos os lugares. Ninguém entra ou sai daquele lugar sem ser visto. Pode ser que eu consiga entrar pelo muro ao norte. É melhor eu conferir. لا جدوى من تحدي صاحب الشرطة.
Vai embora! Não traga paz. Ainda temos muita coisa para levar para o quartel. Vai embora. Ei! Alguém vai pagar por isso! Escuta, pare! Não quero você aqui. Tem um regente aqui que é leal a Ali. Ele deve estar perto da cozinha. Aposto que ele deixou a chave naquela sala bagunçada. Onde tem uma chave, tem uma fechadura. Ou um portão. Aqui! Você é um dos homens de Ali? Eu vi sua faixa vermelha. Temos que ser rápidos. O Asif está na guarnição interna. Posso te ajudar a passar pela entrada lateral, mas não podemos ser vistos juntos. Me siga de longe e não deixe que te vejam. Eu entendi. Me diga quando estiver pronto. Tudo bem. Vamos lá. Vou andar ao ar livre para não levantar suspeitas. Me siga de longe e se proteja. Tente ficar nas sombras. Você ouviu esses gritos? Acho que são fantasmas ou coisa do tipo. Soube que a prisão é mal assombrada. Tem alguma coisa estranha acontecendo lá embaixo. Ouvi a mesma coisa no portão de Damasco. Você não espero vai querer que saber. Consertem as paredes logo. Eu também. Pelo menos minhas patrulhas serão mais curtas. Ah!
O senhor da guerra, o Asif, voltou. Então não fujam das patrulhas. Façam a rota completa na construção toda. Se eu vir alguém cortando o caminho, vou tirar uma semana do pagamento e cuidará da latrina por um mês. Tudo parece bem calmo, amigo. Não sou seu amigo. Cuide da sua vida e seja rápido. Até agora, tudo bem. Estamos na metade do caminho. Se lembre de ficar escondido. Se falhar, não vou poder ajudar. Esse é o quartel. A sala de Wasif deve ser lá dentro. Enfim, chegamos. Essa porta levará você até o Asif. Agora tenho que voltar. A sala de Wasif é surpreendentemente vazia para um homem da patente dele. Que santuário elaborado! Wasif deve amar a mãe dele. Endireitem-se e olhem para a frente. O senhor da guerra está chegando e não tolera desordem. Melhor. O peso é bom. O equilíbrio também. Só o punho, que é meio pequeno. Vamos ver se o fio é melhor. Quem empunha armas contra nós não é um de nós. Você escolheu o lado errado, meu amigo. O julgamento cabe a Ala, não a você. Ainda está escorrendo. Faça os sucos de sangue mais fundos.
cidade, abastece, cão! Vamos libertar os outros. Aí você poderá levar os homens para a saída. Eu cuido do Wasif. Para a saída? Não seja estúpido. Esse é o começo perfeito. Nós vamos derrubar esse lugar. Está com o carcereiro. Cuidado! Ele é mais perigoso do que parece. Tô com bolha em cima de bolha.
Lá está o carcereiro. Foi necessário. O seu... Mais uma vez, amigo. Melhor ficar de olhos abertos. Mas é um cão que morde. Você é um covarde! A chave das celas. Vamos libertar os outros. Alguns barulhos estranhos. Quando é que não tem barulhos estranhos? Só fiquem alertas. Ali!
Ali vai nos liderar na nossa liderança pelo Bash! Seus homens estão livres. Agora preciso encontrar o Asif. Há um sinal de fogo bem acima daqui. Quando é aceso, aciona um alarme na guarnição toda. Os guardas virão até nós. E eu vou entrar na sala dele quando ele estiver sozinho. Tudo bem. Vou acender o fogo. Não se esqueça do nosso acordo. Não esqueci. Estamos cercados. Silêncio! Leve isso com você, depressa. Os indique Ali e os rebeldes dele atacaram a guarnição. Peça reforços. Cele a carta. Quando cruzarem a porta, dê um jeito de passar e a entregue ao califa. Proteja-a com sua vida. Sim, Said.
é tão pequena! Você é desastrado, Milena! Vou te matar bem devagar com as minhas mãos! Sem se mover! Não é irônico? Era de uma águia que caiu do céu? Um símbolo de liberdade. Uma palavra que você não usa com frequência. E nunca mais vai usar. Oh. Então isso é liberdade? Mesmo assim, não vejo outra saída. Nós vamos lutar para sair. Nossa revolução começa agora! Comigo! Isso pode ser feio. Onde é que essa vai ser boa? Por que está? O senhor da guerra já morreu. É isso! Vamos sair daqui! Venham comigo! Fiquem por perto! É isso que você quer dizer com liberdade? Lutar para sair da guarnição? Por quê? Você não tem estômago para uma luta justa? Não! Eu só prefiro um assassinato honesto! Espero que tenha treinado seus homens melhor que o senhor da guerra treinou os deles. Não consegue ver! Já está quase no fim. Porra! Você vai sofrer! Bastardo! Porra! Onde eu levo? Bastardo! Thank you.
obrigado! Só você que sofreu! Conseguimos! Foi por pouco! Não! Foi inevitável! Mais guarda! Será que a nossa causa interessa mais do que você admite? Este é o último. Vamos sair do mesmo modo que entramos. Ah, não, meu irmão. Vamos sair pelo portão da frente. Hoje é um bom dia. Te encontro na sede. A sede!
Nossa luta começa! Teremos nossa liberdade ou morte! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus é bom! Não há nenhum outro Deus! Deus! É melhor eu encontrar Fulad na sede. قدم لي عرضا افضل ستجدون قيمة في الفرق بين الروح والنفس أتريد الذهاب معي لجلب بعض العرقسوس؟ Quem é vivo sempre aparece. E olha quem apareceu. Mas cuidado onde vai aparecer, para não se machucar. Você honrou sua palavra. O Asif está morto. E tudo que você ouvir sobre o assunto será sobre mim. Sinto muito por não conseguir salvar Besh. Ele era um homem corajoso. Já estão contando a história dele por toda Bagdá. Ele libertará mais pessoas em morte do que em vida. A liberdade tem um preço. A questão é se vamos pagar. Besh teria orgulho de fazer isso. Tenho muita coisa para fazer. Desejaria paz para os dois, mas sabemos que esse não é o seu futuro. Nem o meu. Infelizmente, acho que Ali está certo. Agora nada vai parar a rebelião. Talvez nada devesse pará-la. As coisas que ele diz... Nós vimos o Asif discutindo com o governador Muhammad Ibn Tahir na guarnição. Muhammad? Isso é estranho. Eu vou ficar de olho. Araka Lahekan,